Fala, rapaziada, beleza? Como vocês estão? Então, rapaziada, como vocês já viram no título do vídeo, a Sarna tá tomando conta da Paquita, rapaziada. Coitadinha dela, meu Deus. Então, hoje já vamos estar dando remédio aqui pra ela e vamos ver se vai melhorar ou não. Não tô fazendo patrocínio, mas eu paguei caro, hein, rapaziada? Num remédio desse tamanho, R$ 140. Então, bora lá, tem que cuidar do bicho, né? Não pode deixar tomar conta. A sarna é chata de se lidar. Se deixar cair tudo pelo, vai ficando feio. Ela já tá aqui do meu lado, como vocês viram no início do vídeo. Ela já tava se coçando. Ela passa a maioria do tempo se coçando. E aonde ela se coça, meu Deus, rapaziada, cai muito pelo mesmo. Ó, olha só. Eu vou virar a câmera aqui pra vocês e vou tentar mostrar alguns lugares que já tá. A sarna já tá tomando conta, beleza? Então já deixa o dedo no like e compartilha esse vídeo também pra galera ver aí e ver como é importante ficar ligado quando o cachorro começa a se coçar muito, começa a ter muita queda de pelo, beleza? Então, tamo junto. Aí, ó, rapaziada, ó. O cotovelo dela já tá caindo aqui, ó. Um pouco no meio das patas, ela só não deixa ficar mexendo, mas no meio das patas também já tá coçando bastante aqui, ó, na barriga dela, beleza? Então, olha só, pra vocês terem noção do que eu tô falando, é isso aqui. É muito pelo que tá caindo, entende? Então, vamos lá, vamos dar o remédio aqui pra ela e vamos ver. Então, rapaziada, algum dos sintomas que você pode estar identificando que é sarna, o cachorro ele fica coçando bastante algumas partes do corpo, ele chega até morder, então de tanto que coça, ele lambe também, então fiquem ligados nisso. Vamos dar esse remedinho aqui, ó. É um comprimido só, R$ 140, rapaziada, é muito caro. Mas diz que o efeito faz em 2 horas. Vamos ver o que que vai dar. Ele já tem vermífugo junto. Até já tava precisando dar um vermífugo para as duas. Então, vamos dar aqui para ver. E ficam de olho aí que vamos tentar fornecer para ela, beleza? Então, rapaziada, vamos. Tá dando aqui o comprimido já. É para ser em forma de carne, com gostinhos de carne, para ela comer mais fácil. Vamos tá dando aqui. Essa é num negócio ruim de abrir. Cheirinho bom, né? Tem cheirinho bom. Você gostou? Liga só, rapaziada, como é que é? É em cor mesmo, ó. Aqui, ó. Senta, senta, senta. Da pata. Aí. E aí? Senta. Da pata. Será que não vai comer? Eu quebrei no meio aqui, ó, rapaziada. Porque o pedaço é muito grande. Vou fazer ela engolir aqui. Já foi, rapaziada. Agora tem outro pedaço. Beleza? É bem simples de dar remédio para cachorro na boca, rapaziada. Meu Deus do céu. Quem pensa que é o fim do mundo? Aqui. Parou. Claro, tem cachorro que é mais difícil de se lidar, né? Olha só que sem vergonha, rapaziada. Não quer deixar tomar remédio. Ei! Parou. Aqui. Agora foi?
Foi ou não? Foi ou não? Foi. Engole. Foi, rapaziada. Então, é isso aí. Esse foi o vídeo. Tome muito cuidado com sarna. Previna antes que tome conta, beleza, rapaziada? Então, esse aí foi o vídeo. Deixa o dedo no like. E é nóis. Fechou? Uma ótima noite, uma boa tarde ou um bom dia a todos.